Aqui comigo, Bianca Satelmar, conquistou um nocaute impressionante aí na quarta luta da noite. Bianca, você que também é uma atleta do MMA, hoje saiu muito bem no kickboxing. Era esse esperado mesmo? Você trabalhou ajoelhado desde o início. As duas vezes que entrou, estragou, hein? Sim, eu tô treinando muito. Todos os dias meu técnico é meu marido e ele é maravilhoso como técnico. Então, o MMA ele tem que ser uma modalidade completa, só a gente tem que estar bem em tudo. Então eu venho buscando sim a minha melhora na trocação e hoje está o resultado dos meus treinos aí, glória a Deus. E qual que é o próximo passo agora, Bianca? Vai continuar um pouquinho no kickbox ou já pretende voltar para o MMA? Então, o meu foco mesmo é o MMA, mas eu luto tudo, cara. Pro que vier eu tô aí, eu luto com a melhor lutadora do mundo, porque eu tô treinando duro e eu sou uma Satelmar. Manda um recado então pra galera da TV Nocaute. Valeu, galera da TV Nocaute, tamo junto! Bom, o Renan, seu passaporte está em dia. Vou renovar. Eu te convidado para fazer uma luta do japonês todos, pra estar pronto? Com certeza. Agora eu tô aqui com o campeão, detentor aí do cinturão, fez a defesa de cinturão nessa noite. Parabéns, Vitor. Você enfrentou um cara duríssimo, mas frente aí sua cidade, você fez valer aí toda essa torcida e venceu, cara. Qual que é a sensação agora, dever cumprido, frente a toda essa torcida? Ah, pá, tirou um peso das costas, né? No começo, minha mão muito dura, caí, senti a mão mesmo. Aí tinha que fazer luta de recuperação. Tive que ir pra cima o tempo todo e consegui um bom golpe e consegui ganhar a luta, ainda bem. E Vitor, ali naquele momento que você sentiu a mão, qual que é a estratégia que se passou pela cabeça, de repente recuperar realmente, pra só depois soltar o jogo? Com certeza, a hora que eu caí eu falei, vou esperar até 8 segundos que eu tenho direito, levanto no 8, respiro, o primeiro round foi duro, eu fiquei um pouquinho baleado ainda, aí o segundo e o terceiro eu tinha que ir pra cima mais. E ali no nocaute, a partir do momento que caiu, cara, ali foi só festa. Nossa, a hora que ele caiu, eu falei, tomara que não levanta mais. E graças a Deus não levantou. Manda um recado então pra TV Nocaute que assistiu a luta. TV Nocaute, obrigado por ter acompanhado. Galera, obrigado. Vamos em busca dos nossos sonhos. Valeu. Com a palavra, o prefeito da Muito boa noite a todos e a todas. Muito obrigado, e para você que está nos vendo agora, com a autoridade de quase 30 anos, parabéns, prefeito, que sirva de exemplo a outras prefeituras. É isso aí. Eu estou aqui agora com a campeã do GP, até 55 quilos, Elaine Lopes. Elaine, parabéns pela conquista. Você competiu hoje e agora a final também, né? Fez mais de uma luta no dia. Qual que é a sensação agora de dever cumprido? Ah, dever cumprido é o melhor de todos, né, cara? A gente saber que fez um bom trabalho. Fiz três lutas muito duras. A primeira foi por nocaute no primeiro round. A segunda eu fiz toda a luta, mas foi uma mina muito dura também. E agora, sem comparação, a Joyce está muito forte, está muito bem. E consegui me superar, porque é difícil lutar três lutas no mesmo dia. O corpo cansa, muito desgaste. E eu tô com dever cumprido. E Elaine, você além do cinturão que a gente está vendo, você também ganha uma passagem para o Japão. Qual que é a sensação, a expectativa agora? Ah, é um sonho realizado, né? Porque você tá indo pro Japão, é um sonho realizado. Meu, eu tô muito ansiosa pra chegar lá e mostrar meu trabalho.
Parabéns, Elaine, pela vitória e boa sorte lá no Japão. Agora estou aqui com os organizadores do Fight Dragon, Bruno e Danilo, que estão realizando realmente um grande evento aqui. Vou começar com você, cara. Qual que é a sensação de realizar um grande evento aqui? Casa cheia, lutas emocionantes, né? Realmente nocautes, avassaladores. E, além de tudo, um grande apoio do público, né? Pô, tá sendo espetacular pra gente, uma realização profissional muito grande. Já é a 7ª edição do evento e é nítido o crescimento do evento, né? Ver como que tá aumentando tanto a qualidade técnica dos atletas. Ter cada vez mais bons atletas de grandes equipes vêm procurar o nosso evento em busca de oportunidades. É um evento que tá exportando muito atleta para grandes eventos do Japão e da Ásia, né? Não só do Japão, como China, Coreia. E, pô, para nós aqui é uma realização profissional muito grande. Uma luta melhor que a outra. Vocês estão abrindo hoje espaço para MMA. Zanolini, vocês estão abrindo espaço para MMA. Vai ser essa a nova cara do Fight Dragon ou a raiz do kickboxing vai se manter ainda como um grande forte do evento? Olha só, nessa edição do Fighting Dragon, estamos colocando uma luta de MMA, mas não. O nosso forte é o kickboxing. Vamos continuar com o kickboxing, formando campeões. Lembrando que sempre o campeão do Fighting Dragon Brasil ou em alguma edição que Danilo Zanolini estiver, estará selecionando atletas para lutar fora do país. E como é que é essa peneira, como é que ela é feita? Só para a galera que está em casa entender melhor. Como é que é feita essa peneira dos atletas para mandá-los para o Japão? É isso aí, ó. A partir do ano que vem teremos uma seletiva para o Campeonato Brasileiro nosso, onde o campeão do primeiro do ranking estará sendo empresariado em lutas internacionais, segundo, terceiro, quarto e quinto. Basta você ser campeão do nosso evento Fighting Dragon, que ganha uma vaga para lutar fora do país. E Marega, já existe alguma previsão para uma nova edição do Fight Dragon? A gente estamos colocando bastante coisa no papel, estamos com muita novidade por conta do nosso campeonato brasileiro que vai ter o ano que vem, campeonato paulista da nossa nova entidade, e o Fighting Dragon pode ter certeza. Esse ano já é a 2ª edição e logo tem novidade aí no Fighting Dragon 8. Manda um recado então para a TV Nocaute. Pessoal, quem gosta do nosso trabalho, acompanha lá, segue o Bruno Marega e o Danilo Zanolini, acompanha o nosso trabalho. O Fighting Dragon está crescendo cada vez mais e mais a gente está realizando os sonhos de atletas brasileiros que não têm oportunidade. Quer oportunidade? Junte-se a nós. Zanolini, manda um recado para a TV Nocaute. É isso aí, pessoal. Muito obrigado pelo apoio. Guarde o nome Brazilian Thai, Danilo Zanolini e Fighting Dragon. E estamos ajudando a realizar o sonho de vocês. Se você quer uma equipe séria, venha para a Brazilian Thai e o evento Fighting Dragon.